Boa noite, tudo Boa bem? noite, amado. Bem-vindo. Tem milhares de pessoas aqui te assistindo. Estamos aqui já ansiosos para saber o que você quer nos contar. Eu vou deixar você contar aí a tua história. Vou falar rapidinho aqui só um link que eu acho muito legal do William. O William entrou no Olo Cocriação, desempregado, gente, numa situação bem vulnerável. E em poucos dias, ele não somente foi reempregado, como ele bateu recordes de vendas aí no negócio dele. Tudo com um pequeno aumento na frequência vibracional dele. Mas vamos deixar com que ele nos conte, porque é mais emocionante ver a emoção das pessoas nos contando isso. William, vai lá que o palco é teu. Nos conta aí o que aconteceu. Boa noite, linda Elaine. Boa noite, a Jaque, toda a equipe da produção e boa noite, Brasil. É com muito prazer, muito carinho, muita honra que eu estou aqui essa noite participando com todos vocês aí, ouvindo tudo que a Elaine está falando. É incrível, tá? Só complementando, Elaine, o que você acabou de dizer, toda pessoa que pensa em suicídio, na verdade, por trás do pensamento de suicídio, o desejo de suicídio, tá a fome e a vontade de viver. Entendeu? Porque quando a pessoa ela pensa em se matar, ela quer matar a sua dor e não a sua vida. E graças a esse entendimento, essa evolução que você tá aí e que eu tô aqui. O link lá não é nem a missa metade, é porque eu vou falar para vocês, resumidamente, vocês, às vezes, alguns podem estranhar, às vezes, a linguagem que eu vou mudar, porque eu tenho consciência que nesse exato momento está conectado todo tipo de gente com a gente. Então, às vezes a gente tem que descer numa linguagem do amor, que o amor fala. Ele desce no nível aonde alcança todo tipo de pessoa. A PNL ensina isso, né? E então, gente, eu conheci a Elaine na APAC. O que é a APAC? A APAC é a Associação de Proteção e Assistência aos Condenados. É isso mesmo, nem eu ainda sabia disso. Não sabia, tô mais admirada ainda. Exatamente. Eu cumpri pena por tráfico de droga, roubo. Durante 4 anos eu estive detido na minha vida. Só que o que que eu fiz? É o que a Elaine falou aí a live inteira e ela ensina no Olo. Não é o que acontece com você que vai mudar a sua vida para pior ou para melhor, mas o significado que você dá nela. Então, o que que eu fiz? Eu usei o sistema ao meu favor. E hoje eu tenho consciência e entendimento de que eu tive um preparo para me chegar nela aí. Eu tive um preparo para fazer o código do novo humano. Ai, que Eu lindo, tive um William. preparo para me chegar no Holocine em setembro. Que E eu tive um lindo. preparo para me fazer o Holo 9, tá? E hoje, na mesa do meu escritório, que eu tô aqui, que eu moro numa casa maravilhosa, tá aqui todas as apostilas, fica aqui na mesa. Igualzinho a Elaine falou. Eu não preciso impor para as pessoas aprenderem o que eu quero que elas aprendam. Tá aqui em cima. É liberdade. Uma vez, a Mabel Cristina Dias, ela me perguntou num e-mail, o que é poder? Eu sou o poder. O que é o poder para você? Para mim, William Washington, poder é amor e liberdade. Não existe mais nada maravilhoso, pessoal, do que você ser livre. Livre para pensar, livre para decidir, livre para fazer as coisas no automático, sem pressão, né? E como diz um professor da Elaine, Red Braden, existe dois níveis de consciência, o do medo e do amor. Você pode fazer as coisas nas duas polaridades. Eu vou deixar de traficar porque eu tenho medo de ir para cadeia. Agora, eu vou deixar de traficar porque eu amo o ser humano. Eu amo o corpo humano. Eu amo a vida das pessoas. Porque existem muitas maneiras de despertar dopamina, serotonina no cérebro sem precisar dessas coisas. Vocês estão entendendo? E o Aero 9 me ajudou a sincronizar isso. Por quê? Porque apesar de eu ter lido muitos livros, usado o sistema a meu favor, ele foi um preparo para eu chegar nesse nível de consciência, para eu receber Elaine, fazer o código do novo humano e ter várias propostas de cursos, que é outra coisa que eu vou falar para vocês aqui também, para despertar a consciência de vocês e ajudar vocês.
Por que eu escolhi Elaine? Por causa disso que você está fazendo, Elaine. É muito lindo isso que você está fazendo. Você está doando o teu tempo, o teu espaço para as pessoas. Ah, mas ela vai vender o produto logo depois. É lógico. É o trabalho digno, trabalhador do teu sustento. Para quem aí, eu que fui uma pessoa que... O primeiro livro que eu li da minha vida, e eu amei esse livro, eu comecei a estudar, é o best-seller mais vendido mundialmente, que é a Bíblia. E quando eu fui acessando a Elaine, participando do UOL, participando de tudo, eu fui associando. Poxa, caiu, bingo! Eu ressignifiquei tudo que eu aprendi da Bíblia, religiosamente, para física quântica, aonde eu entendi que Deus, está escrito que Deus disse que os meus pensamentos são mais elevados, que o amor, que é a alta frequência, 532 Hz, como ela ensina no curso, é maravilhoso. E é lá que eu estava, gente, numa frequência de decepção, de medo, de raiva, de revolta. Até que eu li bastante livro porque eu queria entender como funciona a mente humana. E Elaine, coincidência não existe, né? Nada é por acaso no universo. Você disse que seu primeiro livro que você leu, Do Poder Infinito da Mente, de Lauro Trevisan. Eu também. Ai, que legal. Fui. Depois de eu ter estudado muito a Bíblia, eu fui para o Augusto Cury. Eu li 37 livros do Augusto Cury em 6 meses. Aí, depois dos livros dele, eu li Lauro Trevisan, O Poder Infinito da Mente. Depois é How to Learn, O Segredo. Depois eu vi o filme. Foi quando eu comecei a ensinar para as pessoas, passar para elas as informações que eu tive. Aí, até que um dia eu conheci um amigo que tinha uma esposa, que era de Poços de Caldas. E eu falei tudo para a esposa, porque ele falava muito de mim. William, William, William me ajuda, William me estimulou a ler, William fez isso, William fez aquilo. Ele contou para a esposa começou a pesquisar, achou Mabel Cristina Dias e Elaine Orives. Eu nunca esqueço desse CD que ela me trouxe, chamado Código Secreto da Mente. Um treinamento de 3 horas que eu assistia dia e noite, porque quando eu fui para a PAC, que é um lugar mais privilegiado, onde trata as pessoas que estão em recuperação, que o governo, o Estado joga, eu tinha um cargo lá dentro privilegiado, onde me possibilitava ter computador, som. Então eu assistia dia e noite o Código Secreto da Mente, que a Elaine fala dos universos, das leis universais, Gladwell, o Alice Walter. Eu escrevi tudo, porque quando eu saísse eu ia segui-la. Que Ela ia ser a lindo. minha mentora. Eu ia estudar, eu ia estudar, eu ia estudar. E, ó, falando do meu serviço, que eu estava desempregado, gente, não é nem a missa metade, como eu falei. Eu vou agora comentar com vocês, resumidamente, como que eu entrei num serviço que depois eu fui chutado dele, eu fui demitido. O dono do PAP, ele me bloqueou, ele não queria me ver nem mais pintado de ouro antes de eu fazer o Holocine, e depois, em seguida, eu fiz o Holonove. Quando eu fiz o Holocine e o Holonove, eu estava determinando, bem no começo do Holocine, gente, por quê? O que significa você dar significado às coisas que acontecem para você? Eu estava ouvindo o áudio binaural da Elaine Orives, que ela disponibiliza lá gratuito para vocês, tá? Frequência do amor, frequência da razão, Lá da no YouTube. disposição. Eu fico escutando ele a noite toda. Eu fui curado de uma infecção nos ouvidos. E nesses áudios que eu fui escutando, eu comecei a decretar dinheiro inesperado. Quando eu fiz o holo, vocês vão rir de mim. Quando eu fiz o holo na intenção, se vocês leram minha mnese, é de ganhar na Mega Sena. Depois você percebeu que dá para ganhar de várias formas na Mega Sena. Várias formas na Mega Sena. Só abre um Só pouco a consciência. é só elevar a consciência, exatamente. A consciência de que eu tinha, quando eu falava mal, bispos, vocês que são do mundo evangélico, estão acompanhando a Elaine, que falava mal dos bispos, que os bispos eram bem-sucedidos. Bingo! Exatamente. Eu falava mal. Porque a minha crença inconsciente estava escondida de mim era que dinheiro é sujo. Dinheiro não está conectado com Deus. Dinheiro não tem nada a ver com Deus. Ah, e tem gente que vem falar para mim hoje ainda. Ah, se Deus quiser.
Ai, Jesus era pobre. Será que ele era mesmo? Você já se questionou porque o pastor te falou? Entendeu? Gente, quem assistiu Jumper, aquele filme de teletransporte? Quanto que vale para vocês uma Ferrari Spider de 12 milhões de reais para quem tem aquele dom? Vale nada. Não vale nada, porque só você mentalizar e visualizar, você sai daqui e você parece Nova York. Então, para quem acha que Jesus era pobre, o meu mestre, porque ele é o meu mentor espiritual, quanto que vale, gente, uma mansão, uma casa para alguém que transforma o pão, a pedra em pão, a água em vinho? Aquele que multiplicou cinco pães para matar a fome de 10 mil pessoas, e vocês ainda acreditam que ele era pobre? Que ele andou numa jumentinha, que andou no relento? Aquele que tampou a boca de todos os intelectuais da sua época, porque eles estavam esperando que viesse um rei? É a mesma coisa agora, é o significado que você dá para as coisas. E sabe como que eu adquiri o dinheiro, gente? Quando eu falei ativar dinheiro 520, ouvindo os áudios binaurais, eu falava assim: ah, eu quero ganhar na Mega Sena. Assim que eu ganhar na Mega Sena, eu vou ser holo. E depois do ser holo, eu vou ajudar, auxiliar a Elaine. Ah, então você tem que ser isso antes de ter. Eu entendi. Aí o que que aconteceu? Eu fui mandado embora da empresa. Só que eu não entendi, eu fiquei revoltado. A Como culpa assim? Eu dela sou o melhor. ainda, né? Não, eu sou o melhor vendedor. Eu sou o melhor vendedor. Como eu fui mandado embora da empresa? Por que ele me mandou embora? Porque eu fiz uma coisa errada. E isso sempre me bateu, gente. Nossa, eu faço 10 mil coisas boas, mas quando eu faço uma errada, a pessoa me chuta, a pessoa me despreza, a pessoa me manda embora. Isso aí é vitimismo. Sentimento de complexo de inferioridade. Eu tinha isso. Eu descobri isso no aula 9. Aí eu fui mandado embora. Aí a minha mente mudou. Por quê? Com o dinheiro que eu fui mandado embora, apareceu 5.136 dinheiro inesperado. Resumindo, 2 mil eu paguei à vista o Holo 9. Só que quando eu estava desejando fazer o Holo 9, a Elaine acabou de lançar o Holocine na primeira semana de setembro, e dia 14 já começou. Eu não tinha dinheiro. Sabe quando que apareceu dinheiro para mim, gente? Dia 2 de outubro. 5 mil, dinheiro inesperado. Parte desses 5 mil dinheiro inesperado é que eu fui mandado embora. Mas eu não estava entendendo. O universo. Eu co-criei a demissão porque eu estava cansado do serviço de andar no sol. Eu co-criei porque eu estava precisando de dinheiro, porque eu queria fazer o aula 9. Então foi uma das possibilidades, de acordo com a crença que eu tinha na época, o dinheiro ia parar na minha mão. Eu paguei o curso. Aí o que que eu fiz? Eu fui fazer a técnica detox lá em Paraty, em Trindade. Eu me dei de presente o mar, a cachoeira, a solidão, porque, gente, vida de pessoa que tem conhecimento, eu me identifico com a Elaine. Às vezes que ela passou sozinha, quando ela chorou lá, eu chorei com ela lá no óleo, que vocês vão participar e vão ver. Ela deixou de Natal e Ano Novo para fazer lá para vocês as gravações. Quem busca conhecimento, todos os profetas, quem conhece, quem estuda, são solitários. É normal. É normal. E quando eu fui demitido e eu paguei o curso, outra coisa que eu vou falar para vocês aí, para a consciência de vocês. A Elaine diz que é tão garantido o curso dela que ela dá 15 dias. Adivinha a minha mente pobre? Lívia, faz 10 dias e pede o reembolso. Eu disse, está cancelado. Cancelado, Vou rir, apagado. tá aqui 10 anos tô ainda rindo. A mente pobre mesmo pensa Que isso. é isso, Deus? Eu morava numa kitnet com o colchão no chão e eu reclamando daquilo, gente. Aí o universo falava dentro da minha pineal, me mostrava. Tá vendo? Na hora que você começar a ser grato, aí você vai receber. Aí eu começava, aí vem a culpa. A frequência da culpa. Nossa, mas por que que eu sou ingrato? Nossa, mas por que que eu reclamo? Você reclama porque você recebeu um treinamento. Você é a soma do que você ouve, do que você vê, de todos os seus pais, das pessoas que você ama. Tem uma live da Elaine que ela fala: arranca tudo que você aprendeu de amor, arranca tudo que você aprendeu de Deus, arranca tudo que você aprendeu de reencarnação.
sobrou nada, você não sabe nada da vida. Então é você se esvaziar, ser essa criança. Por isso que está escrito, o reino de Deus é da criança, é dos humildes. O que é ser humilde? Ser humilde é isso que a Helena está fazendo agora, esvaziando. Eu estou fazendo, eu paro tudo para dar essa life para vocês, de graça. Ai, mas você pagou 2.000 no curso. De graça. Foi o universo que me deu esse dinheiro. Foi ele que me deu. Então, na hora que a mente vinha, pede o reembolso. Não. Porque o sucesso vai vir. Elaine diz assim lá na live, lá. Falou aqui de novo hoje. Ai, você vai me dar metade se ganhar na Mega Sena. Vamos te dar, sim. Você merece. E pode ter certeza que cria, tá? Ah, como que você cria? Você não criou ainda. Não, eu ainda não estou sintonizado com isso e nem quero mais. Já superei isso. E agora que eu não quero, que vai vir. Gente. Mas, William, me conta ali, você foi demitido e aí depois, está trabalhando? Sim. Conta essa parte aí então pra gente agora. Essa parte é o seguinte, eu fui demitido. Aí eu usei como oportunidade para estudar. Fiquei em casa, parei tudo. Bloqueei todos os amigos que estavam insultando, que estavam perturbando. Eu fiquei trancado no quartinho, fiz compras e fiquei eu e Elaine Urives no aula 9. Só eu e ela. Eu fiz as 21 técnicas. Todos os dias, assistindo a live, voltava e assistia de novo as aulas. Durante os 21 dias de desprogramação, reprogramação e programação. Então, um total de 63 dias. Eu fiz esse curso passo a passo. No período de programação, que é o segundo ciclo, reprogramação, a loja da Oi me chama. Vem trabalhar com a gente, que a gente sabe que você foi um bom vendedor na época do PAP. Que o PAP é vendedor de porta em porta. Uhum. Fui trabalhar na loja. Fui trabalhar na loja. Em uma semana, eles viram que eu tinha um espírito de liderança, de conduzir a situação toda, que funcionários deles estavam lá. Eles me deram carta branca. Uhum. Dentro da loja. E eles brigaram por mim, porque o antigo diretor do outro papo começou a perseguir para arrancar eu da loja. Só que eu não senti raiva dele. Eu me divertia com aquilo, porque eu entendia que ele estava querendo arrancar um concorrente. Ele não tinha raiva de mim. Tá vendo como que é o significado que você dá? Eu podia odiar ele, nossa, tá querendo me prejudicar. Não, porque ninguém me prejudica. Eu crio a prejudicação. E eu crio a glória. Era a escada da minha glória ou a lamentação de que eu sou vítima. Uhum. E eu sou ator. 10 dias trabalhando na loja, gente. Vocês não vão acreditar. A mesma pessoa que falou mal de mim, que me bloqueou, que me odiou e que tentou fazer com que a loja me demitisse, ela entra em contato comigo. Oi, você tá trabalhando? Aí eu respondi, porque eu sou humilde. Sim, eu estou trabalhando, muito feliz, porque eu amo ele. Eu amo esse serviço, eu amo esse papo, eu amo esse cara que tentou me prejudicar, porque ele paga bem, ele valoriza os vendedores. Aí ele falou, você quer voltar a trabalhar comigo? Eu falei, na hora, os caras que me defendeu da loja vão me perdoar, mas eu viso a mim, eu me amo, eu me aceito. Eu viso a minha melhora. Por isso que eu fui, eles vão me perdoar. Porque eu sei que eles foram a pessoa usada pelo universo, uhum, para a escada de onde eu estava pretendendo chegar, aonde eu ia chegar, que é onde eu estou agora. Em 20 dias, olha, ele me chamou para trabalhar de novo, no dia 26, na parte da manhã, eu ainda estava na loja. Meio-dia, eu deixei a loja e entrei com o papo. Fiz minha primeira venda no mesmo lugar que eu fui humilhado, Elaine, e todo o Brasil que está me assistindo. Eu fui mandado embora naquela rua lá, Recanto das Águas. E eu não sei porquê, mas o negão, o Werner Donato, que era o meu antigo supervisor, que eu amo tanto ele, que me incentivou que eu ia ser supervisor, ele plantou essa semente no meu coração. Ele me jogou naquela rua sem saber que foi lá que eu fui demitido, foi lá que eu fui humilhado, foi lá que as portas fecharam para mim. Na verdade, eu fechei a minha porta. E lá, eu abri a minha porta. Eu fiz minha primeira venda. Eu não deixei os bloqueios, porque eu já tinha vencido os bloqueios por causa das técnicas. Eu já estava no mês de novembro. Eu já estava no meio do curso. Uhum. E eu estava usando o arquétipo da águia, o arquétipo da liderança. Então, o que acontece?
Quando eu estava nessa rua e fiz minha primeira venda, estourou. Todo dia eu vendia. Aí eu entrei no dia 26 de novembro. Lembra que eu falei para vocês aí? No dia 26 de novembro, no quadro, as vendedoras estavam tudo com 6 vendas, 7 vendas. O mês inteiro, desde o mês de novembro até 26 de novembro, 7 vendas, 6 vendas de venda da Oi Fibra. Em 3 dias eu vendi 9. 9. Ou seja, eu vendi mais do que elas o mês todo. Ele lançou 4 campanhas. As 4 campanhas dele, eu bati 3. No dia 16 de dezembro, eu já estava. Era o meu último dia da técnica de programação, terceiro ciclo. Ele me liga, pergunta se eu tenho carteira de habilitação e se eu posso tomar conta daqui para ele, dos vendedores da Oi, se eu posso ser responsável por Pouso Alegre. E eu falei assim, deu aquele frio na barriga, igual quando o Hélio me contratou para trabalhar. Porque quando ele me contratou para me trabalhar lá atrás, mas o coronavírus e a crise, quem que não tem internet, como é que eu vou vender 15 filhos para ganhar comissão? Não existe coronavírus, não existe crise, é frequência. 90% de todos os meus clientes, galera, é pessoas que têm internet, só trocou uma internet pela outra. Não existe impossível para aquele que crê. E imediatamente, ele me nomeou supervisor. No outro dia, ele veio lá de Divinópolis, 437 quilômetros aqui, para me nomear supervisor, no lugar do Ener, o mesmo que plantou a semente no meu coração. Que lindo. Mesmo. E ele tirou foto, ele passou minha roupa. E olha, gente, é o que eu falei pro meu pai. Quando eu era vendedor, eu já tava feliz. E quando ele me chamou de volta, eu nem pensei em ser supervisor. Eu pensei que eu ia vender mais e ganhar mais. Uhum. E quando eu entrei e comecei a ganhar mais, eu lembro que eu falei pro meu pai, pai, que virada de jogo no Natal que eu passei com a minha família. Depois de 10 anos sem passar Natal com eles, eu passei Natal com eles. Falei, que virada de jogo, além de eu ter conseguido um emprego, carteira registrada. Ele sabe, tá? Ele sabe que eu estou de condicional. Que lindo! Que lindo. Quem falou que, ah, não tem oportunidade, você cria a sua realidade. Você que escolhe. Eu escolho ser livre. Eu escolho ser feliz. Você quer estar certo? Ou você quer ser feliz? Eu escolho ser feliz. Eu escolho sucesso. E quando ele me chamou no meu supervisor, ó, eu tomo conta das vendas, eu tomo conta dos vendedores, eu contrato, eu mando embora, eu faço o pagamento, ele manda o dinheiro tudo para minha conta, eu ponho gasolina, eu equilibro tudo, eu faço tudo aqui. Vocês acreditam nisso, gente? O carnaval, ele fez uma festa para os supervisores lá em Divinópolis. E ele pagou tudo para me levar lá. Ele gosta tanto de mim que ele pagou para minha gasolina e pagou a viagem para ir em Divinópolis. E eu não ia, sabe, gente? Porque sabe qual que é o meu sonho? Eu coloquei lá na Minese para a Elaine. E coloquei para o aeroporto também, que graças a Elaine eu cheguei no aeroporto. E hoje está fazendo 90 dias que eu faço ressonância harmônica para o aeroporto. O meu sonho é viajar, conhecer o mundo, pessoas e lugares. Ensinar o que... Esse é o meu sonho verdadeiro. Por isso que eu acho que eu queria ser milionário. Porque eu não teria que dar satisfação para ninguém e eu ia ser dono do meu tempo. É por isso. Falei pro meu pai assim, pai, quando eu era vendedor e eu tava feliz com as minhas vendas, eu ganhava um X de salário e tinha conta. Uhum. Eu tinha meu aluguel, minha kitnet, a minha água e minha luz. E internet se eu quisesse usar. Agora não. Agora aumentou o meu salário, eu fui promovido e acabou as contas. Eu não pago aluguel, eu não pago água, eu não pago luz, eu não pago gasolina, eu tenho uma dobrou, eu tenho tudo. Não pago nada. Ah, mas você via suas contas do passado? Acabou. Eu paguei tudo. Não tenho nada. Se alguém me chamar agora para ir para São Paulo, Rio de Janeiro, eu vou. Ah, mas você tem uma coisinha para trás? Não tem nada. Eu paguei tudo. Outra coisa que eu vou mostrar para vocês sobre frequência. Aqui, ó. Eu descobri que eu tinha esse vírus quando eu estava assistindo o Código Secreto da Mente, da Elaine Urives, quando ela falou que curou o Arthur. Que é a frequência da alegria. Em nenhum momento, quando eu fiz o curso do Holo da Elaine, eu pensei, ah, eu vou ver se eu curo esse HIV aqui. Não, nem pensei nisso. Eu estava querendo ser milionário, me ensinar o mundo o que eu estou aprendendo. Então, o que aconteceu?
ouvindo os áudios binaurais e aumentando a minha frequência, comecei a amar o cachorro, amar o meu trabalho, amar o meu vizinho, amar os meus inimigos. Jesus estava ensinando a amar os inimigos, não estava ensinando o código de ética cristã. Ele estava ensinando a lei do universo. Ele só falou na linguagem daquela época para a pessoa aproximar o entendimento. Só que a pessoa nem assim naquela época não entendeu. Ele falava de rios de águas vivas que vão brotar do teu interior. É energia, Elaine Ulides falando. Que o pulso elétrico do coração é 60 vezes mais potente do que o do cérebro. Por isso, se crê de todo o coração. Quem busca Deus de todo o coração? Está escrito. Ou seja, já está ensinando aqui. É claro que muita coisa que está é interpretação do ego humano. Aí torceu. E olha para vocês verem, ó. O primeiro exame, eu estava com a carga viral alta, eu estava ruim. E eu fiz depois do qual os medicamentos, que eu aceitei, aceita que dói menos. Minha psicóloga, minha amiga, Kátia. A gente ficou muitos amigos, porque ela me achava... Ela tinha mania de dizer que eu era autodidático, porque eu tinha conhecimentos que eu transmitia sem ter lido livro algum. Por isso o despertar meu de querer ler livros. Porque, opa, peraí. Primeiro livro que eu li da minha vida, é, além do Walter Exam, é o Fascinante Construção do Eu, do Augusto Cury. Por que, que eu li esse livro? Porque alguém me falou, nossa, tudo que você está me falando no livro que eu estou lendo. Mas como assim você não li esse livro? Me dá aqui que eu vou ler. Aí começou a despertar o meu interesse pela leitura, eu comecei a romper os preconceitos. Aí, gente, o que eu fui fazendo? Eu fui fazendo um teste comigo mesmo. Estou falando isso para vocês, que eu estou testemunhando, porque eu não tenho medo, eu sei do que eu estou falando. É firme. Faz que funciona. Eu parei com os remédios e continuei acompanhando o exame e elevando a minha frequência para ver se isso era real mesmo, que nem o Led Blado, o Alice Walter, Napoleão Rio, o Segredo dos Milionários, que quem quer ser milionário? Gente, adivinha. Se vocês olhar aqui certinho, ó, tá grifado, não detectado, continua não detectado e aumentou o meu CDA4. Aumentou, gente, aumentou. Eu fui curado, por quê? Porque eu perdoei, eu não sou vítima disso aqui. Eu sabia que eu criei isso aqui com o preconceito que eu tinha em relação à sexualidade. Se você tem preconceitos e crenças relacionadas à sexualidade, por exemplo, sexo é sujo, graças ao livro que abriu a minha mente, de Joshua David Stone, que é a Psicologia da Alma, que é onde ele ensina eu sou a alma, eu sou amor, e depois o livro de um dos professores do Segredo, Narendra Rush, Conversando com Deus, lá ensina a metafísica perfeita, ensina que toda a vida é gerada pelo sexo, então como que uma coisa pode ser suja se gera vida? Pronto, bingo, cai a ficha. E vai limpando, e vai limpando, e vai limpando. E graças ao Olo, graças a você, Elaine, graças a mim, que foi como uma criança que se prontificou diante de você. Eu escolhi você e você me escolheu, tá? Por que, Elaine, gente? Porque Elaine está dando um curso gratuito. Tinha vários cursos para eu fazer, me procuraram aí, vieram atrás de mim. PNL, vários, mas não. Eu vou fazer Olo, porque eu tenho um sonho, eu tenho uma visão, eu tenho uma vida com... Minha camiseta, propósito. Com um propósito. Qual é o propósito da sua vida? Elaine, tudo é possível, viu? A pessoa que me mandou embora... Te contratar. Me contratou de volta e me nomeou um cargo de confiança, porque ele tá lá em Divinópolis, não tem como estar aqui para cuidar de tudo, das finanças, de tudo que acontece na empresa. William... E sou eu que tô cuidando. William, eu já vi isso acontecer... tantas vezes, mas tantas vezes, que eu fico aqui admirada te ouvindo, porque é o processo natural do perdão, do amor, da consciência que você adquiriu. É lindo, esse diagnóstico que você tem do HIV, você não é a primeira pessoa. Nós temos muitos depoimentos, né, de quem, fora os que a gente não sabe, porque as pessoas mais elevadas, mais conscientes, que conseguem ter esse orgulho de dividir com o mundo a sua cura, porque passou a ser tão lindo, ser lindo ter sido preso por tráfico de drogas, porque passou a ser lindo quando
A transformação disso tudo virou orgulho, gratidão, virou realmente a consciência que você tem. E aí nós queremos dividir com o mundo. Quando ainda não temos coragem, é porque nós continuamos nos sabotando. No, eu que estou me condenando quando eu passo a ter orgulho de falar que eu fui suicida, que eu tive dívidas, que eu batia nos meus filhos. É lógico que eu tenho orgulho de falar para as pessoas que eu fui isso e que eu sou isso. Então a gente percebe com muita clareza, no brilho do teu olho, essa empolgação toda de contar isso tudo, fica muito claro para nós o quanto você tem orgulho do homem que você se tornou. E imagina eu aqui como treinadora ouvir você falar tudo isso, né? Muito orgulho. Nós temos também, William, muitos, vários relatos de presidiários que acessaram o nosso conhecimento e tiveram realmente um grande despertar. Pessoas que estavam acordadas a sair da prisão e matar os seus vilões. Que delícia! Essa é a nossa missão. E saíram de lá com uma consciência de salvar suas famílias, de salvar a sua alma, de serem homens que nunca foram na vida. Então, tu imagina que orgulho para mim que tem saber que esse Elaine. conhecimento transforma vidas mesmo como hoje que você nos presenteou. Elaine, do lado de você aí, que eu tô vendo, tem a tabela, gente. Do lado Sim. da Elaine tem uma tabela de consciência. É. Em meu Apocalipse, Jesus se declarou, quando ele já estava glorificado, eu creio na ressurreição e na glorificação, É, eu porque sempre falo isso. o que que é a consciência crística de luz? É a consciência do amor É, incondicional. uhum. É a consciência de que Deus é luz, habita em você, no núcleo do interior da tua célula, do interior do teu átomo. Então, tem lá, está dizendo assim, ó, nem por força, nem por violência. Olha que lindo, estou arrepiado, mas pelo meu espírito. Então, quando eles mandam no grupo, ai, a venda está difícil, está ruim, eu não cobro os meus vendedores, eu não humilho os meus vendedores. Porque não é por força nem por violência, é pelo espírito. No dia que eu estou dormindo ouvindo áudio binaurais, todo mundo vem de um, todo mundo vem de dois. Na hora que eu estou tenso, nervoso, tem que fechar a Não meta, vende. trava. Aí vem a consciência, William, desperta. Não, e tem mais. Assim que eu divulguei um resuminho, aquele é um resuminho, você vê que eu não contei nem a missa, metade da, só do emprego, fora outras coisas, só desse emprego, agora que eu narrei com mais E que profundidade. e William, peraí, que uma coisa que William, peraí, uma parte que você não falou é que hoje o fato de você não pagar o aluguel, não ter essas contas, é porque a empresa paga para você, não é isso? A empresa paga, isso. É É isso. Rodrigo Charles, o Por isso dono. que tu não tem, tu mora na casa dos teus sonhos, ali é porque mora numa casa bem legal, porque mora numa kitnet, porque eles pagam as tuas despesas, é isso? Paga. É uma casa imensa, tem suíte, tem tudo. Eu tenho uma Eu não suíte. acredito, cara. Eu me lembro do teu depoimento. Eu tenho uma suíte, gente. Eu não acredito nisso. Que Eu lindo. não acredito nisso. Tá vendo, gente, como é que materializa? Eu vou dizer mais pra você ainda. Isso, o Hélio não criou só isso. Assim que eu resolvi. Gente, olha como é que o universo funciona. Ele vai te dar o prêmio da Mega Sena. Não adianta você ficar indo lá jogar, igual eu tava. Não, não adianta. Como que você sabe? Assiste depoimentos de ex-ganhadores de 1980. Eles aplicaram o segredo sem saber. Agora Verdade. vou voltar aqui. Assim que eu compartilhei meu depoimento lá, choveu de pessoas me glorificando. Glorificando a si mesmo, porque isso é espelho neural. Aquilo que eu vejo no outro, de bom ou ruim, está Isso. em mim. Por isso que eu não ligo. Quando alguém fala mal de mim, quando alguém me critica, eu não ligo. Nada tem a ver com a gente. Um dia alguém veio bufando, gritando comigo, porque eu tive que dispensar. Aí eu falei para ele assim: não é eu que estou te mandando embora da Oi. E não é a Oi, é você mesmo. Ah, mas eu preciso do serviço. Se você precisar do serviço, por que você comportou de tal modo assim? Mas assim que eu postei lá, o Olo me trouxe outra coisa. Me trouxe amigos, tá? Liliana Santoro, que tá me assistindo Que aí. amor. Ela é Olo 9. Ela me fez um convite sensacional para trabalhar na Geoness com ela, que ela é empresária lá no Rio de Janeiro. Não fui ainda não, viu, amor? Vamos ver o que Deus tem para mim ainda. Eu já falei para você qual que é o meu sonho, né? É pregar ao mundo a verdade. Viajar e conhecer pessoas e lugares. Vai chegar, tá bom? Através do Olo, viu, Dani? Fiz amigos.
que me puxaram, que me chamaram, que me acolheram. Mas por que que eu consegui isso, gente? Porque eu sou amor. Na hora que eu entendi que eu não preciso de relacionamento, na hora que eu entendi que eu não preciso de um emprego para mostrar o meu valor, eu não vendo para a internet para me ganhar dinheiro. Eu vendo o plano de internet porque eu quero manter as pessoas conectadas. Que lindo. É dar significado ao que você prega, ao que você vive, e o que você pensa, o que você sente, ao que vai pesar na hora do comportamento que está lá, que você vai aprender no aula. Que lindo. Toda chave, vocês podem pegar, gente. Todos os cadeados da marca X. As chaves vão ser igual, os cadeados vão ser igual. Mas se você pegar a chave de X e tentar abrir o Y, não abre. Uhum. Porque existe um código. Uhum. Existe um alinhamento. Uhum. É só se alinhar que tudo acontece. E os meus sonhos vão se realizar. Na hora que a Elaine falou pra mim assim, William, conta a sua aula com a criação. Aí, ó, eu e você aí, Elaine. É uma aula com a criação. Ai, que legal! Lindão. Vamos fazer uma foto, então. Vai lá, vamos fazer uma foto juntos. Ó, gente, tira uma foto aí pra postar, gente, depoimento que salvou teu dia de hoje. Vai lá. Ai, que amor. Eu tenho um amigo aqui, que é o Diogo, que eu tô ajudando ele. Tô passando ele em Oribes pra ele, tô passando o Helio Couto. Aí, assim que você começou a disparar as suas energias cósmica para as pessoas, ele falou hoje, Elaine, tá Hélio Couto. Que demais! Que honra! Quando eu acompanhei o Hélio Couto, eu não entendia nada do que o Hélio Couto estava falando. Tá Aí a Elaine fez eu curar, fez eu identificar o sentimento de inferioridade que eu carregava, porque eu escutei coisas da minha mãe. Uhum. Mas eu não entendia o que eu entendo hoje. Uhum. A pessoa só pode dar aquilo que ela tem. Uhum. Viu, gente? Presta atenção aí, ó. Por que que eu sigo Elaine Orives? Por que que eu digo lá no Instagram, não sei se a Elaine já viu lá, eu sou Orives. Por quê? No dia que eu fui para Itajubá encontrar uma pessoa, e essa pessoa falou para mim assim, ó, olha, gente, o que é reclamação? Você saiu da reclamação, eu tava na kitnet lá, ó, e eu tenho a minha moto. Meu pai queria saber como que eu consegui vender minha moto em pleno junho, por um preço próximo da tabela, e na época da crise do coronavírus, eu consegui essa infância. Sou o holococriador, meu amor. Eu comprei uma moto zero pra mim, uma moto mais potente. Vocês acreditam? Tem isso também. Eu fui roubado em São Paulo, frequência do assalto, quando levaram a minha moto, em 10 dias eu recuperei a minha moto. Entendeu? Tem muitas coisas para contar e para dividir com vocês. Que lindo. Vai impactar o mundo com a sua história. Que lindo. Então acreditem, gente. Não é a história para boi dormir. Mas é a história, não sabia. E mesmo assim. Ah, outra, pode contar. Outra coisa, não existe não, viu, gente? Eu não gosto quando os meus andadores vêm aqui e falam pra mim, ai, não esquece, lembra de mim, lembra disso, porque você tá dando comando pro meu cérebro, esquece de mim. Aí, gente, eu comecei a acionar que as pessoas, elas não podem dar aquilo que elas não têm. A minha mãe, que eu amo tanto, ela não tinha amor e carinho de mãe. Então, é claro que ela não tem para me dar. Só que quando eu tinha dos meus 0 anos até os meus 9 anos, eu tinha uma consciência de criança nessa vida que eu tô habitando agora, nesse cérebro, de que eu era rejeitado, de que eu não era bem-vindo ao mundo. Uhum. Aí, a memória dela me xingando, eu esqueci, porque o inconsciente te protege, ele faz você esquecer a cena. Mas as intenções ficam. Uhum. Como que você tem acesso às intenções diante do estímulo novo que você dá? Como alguém fecha a cara para você? Uhum. Mas a pessoa não tá bem, não tem nada a ver com você. Só que detona o gatilho, você... Uhum. Ai, o que será que eu fiz? O que será que eu fiz? Tô sendo rejeitado. Eu tenho os dois livros seus, ó. Uhum. Você lançou... Cadê? O Código do Novo Humano, no sábado, dia 24, na memória. Minha mente assimila rápido as coisas, potente. Você lançou. No dia 21, eu comprei um livro. Aí veio página faltando. Aí veio a segunda edição. Aqui, ó, selinho.
Aí, o que que você faz com 2 livros? O segundo de som fica comigo. E o primeiro, né, Isla? A Isla tá me assistindo aí, minha vendedora mais querida. Eu Ah, empresto os meus empresta. contatos. Ah, eu vou contar um segredinho da Elaine para vocês, tá? Elaine, dá licença para mim poder fazer Te uma deixo, marketing vai lá. seu. Esse Holocine maravilhoso custa 2 mil, tá? Mas quem comprar o livro Elaine Orives, DNA da co-criação, Tem o Alcine. vem um código aqui. É. Esse código você ganha de presente o Holocine com todas as olofactometrias. Olofractometrias, isso aí. E tudo lá maravilhoso, gente, que eu fiz uma semana antes de criar o dinheiro inesperado para pagar o Olo. E a mente pobre, ai, pede reembolso. Ah, mas tudo que a Elaine está falando ali, a mente também fala com você. Ela usa o conhecimento ao teu favor. Identifiquei com a Elaine lá, viu? O teu conhecimento te trai. O meu conhecimento falou comigo assim, ó. Mas tudo que a Elaine está falando não é novidade, você já sabe tudo. Olha que eu não tinha chegado no ciclo 2 e no ciclo 3, mas a mente eu estava falando, né? Falei, mas eu vou terminar, porque para mim é uma honra. Esse dinheiro não faz falta, todo o dinheiro que eu gasto volta para mim Isso, multiplicado. porque é a consciência da riqueza, né? Que tem que ser É. modificada. É lindo. É William o querido. significado que você dá. William querido, vamos colocar aqui teu Instagram, porque eu tenho certeza que as pessoas estão enlouquecidas aqui para saber se eu contratei você ou se é de verdade mesmo. Vamos colocar aí teu Instagram, para que as pessoas possam te seguir, possam te acompanhar também. Você é uma pessoa de extrema luz, nos presenteou aqui com tanto carinho, com tanto amor. Você reverbera amor, você vibra amor. Vou pedir também para que você já passe teu endereço completo. Vou te mandar presentes, espumante com partículas de ouro para você comemorar a noite de hoje. Te mandar uns presentes aí do meu e-commerce para você. Um livro autografado também para você mostrar para todo mundo. Os livros autografados, agendinha aí. E fala aí para todo mundo qual é o teu Instagram. E eu quero com que você deixe então uma mensagem para todas as pessoas. O que é ser um holo co-criador? O que significou esse antes e depois na tua vida? Deixando aqui uma mensagem nessa noite de hoje para todas as pessoas que estão nos assistindo. E fala aí qual é teu Insta para o pessoal te seguir lá. O Insta meu, vocês vão achar como William Washington ou William Arroba, Washington a Jaque vai 7 escrever aqui. arroba gmail. William Washington 7 arroba gmail.com.br. A Jaque vai escrever aqui nos comentários. Tá, é outra também sequência também, que nada por acaso. Eu saí de liberdade condicional no dia 9 de janeiro. Eu faço aniversário no dia 9 de junho. Eu sou Olo 9. Nove. Eu paguei o Olo 9 e a sua. A Induz, né? Ela liberou no dia 9 de junho. O meu nome é William Cohen, o número 7. 7 e 9 é os números que me acompanham. William Mas vou com. deixar o meu. Tu achou? É William, tá. Vai lá. Willl. IAM Tá? Washington com Washington, Washington da Silva 7 arroba gmail.com. Acho que tá todo mundo rindo, né? Mostra aí o teu Instagram, senão não vai dar certo. Achou? É ele? Não é ele. Já Então, que eu mostro, já. soletra de Ó. novo, Washington. W-A. Washington. William Washington. Mas não aparece. Não, não aparece. Ah, é ponto da Silva? Isso. Aqui. Vocês vão achar eu Tá. que eu sigo a Elaine lá no Instagram. Não é não. Esse aqui? Vai estar eu de óculos aí, todo Ah, sim. sentado, Esse. camiseta Mostra aí branca. pra ele. Não é não. É ele, sim. Ele tá de óculos? É ele, sim. Mas esse aqui não segue meu perfil. Ele não segue. É? Tá, bom, a gente vai encontrar você aqui. William, deixa. Eu vou tirar o print e vou mandar para vocês o link. Eu mando Manda no meu pela WhatsApp aí. Adriele, ou Manda eu no vou meu mandar pela WhatsApp. Adriele aí, ou pela Jaque. Linda, Jaque. Manda pra mim. Viu, Mas Elaine? se tem alguém nos comentários aqui que conhece você, já coloca ali. Ó, Isso.
Fala, William, da Jaque, ela tá aqui do meu lado. Vem cá, Jaque. Vem aqui dar um oi. Oi. Oi, Jaque. Oi, querido. Uma coisa que eu ia falar para você pessoalmente, que eu ia falar para Elaine, é o seguinte: eu não me esqueço daquele quando a Elaine falou da morte da mãe dela, que ela se doou em vez de estar no velório, né? Ela cumpriu o chamado que Jesus diz lá na Bíblia, que os apóstolos escreveram que Jesus disse, né? Deixa os mortos sepultar os mortos e você anuncia o reino de Deus, que é o que a Elaine está fazendo. Isso é o reino de Deus, que é o poder da fé e a frequência do amor. Eu lembrei de você quando você falou que a mãe dela falou para você, cuida dela. Ou seja, você está. Eu tenho certeza absoluta que todo o poder da Elaine não está em 1 milhão de livros, mas está em você. Você amou ela e não desistiu dela. Foi isso que foi o combustível para ela ter 1 milhão, ler 1 milhão e procurar todos os mestres. Mas o maior mestre dela é Gente vai você, chorar desse jeito. que ensinou a linguagem do amor. O amor é isso. O amor se doa sem a contrapartida do retorno. Um brinde a vocês. Lindo. Agora eu vou deixar uma mensagem para vocês, para vocês meditarem, né? Obrigada, amor. Beijo, meu amor. Vai lá. A mensagem é essa, gente. Vocês aí que amam a Bíblia, admiram a Bíblia, eu também. Não mudei por isso. Hoje eu sou universalista, tá, gente? Hoje eu não sigo mais religião, eu não tenho mais religião. Eu sou universalista porque a ciência prova que existe Deus, que existe reencarnação, que existe tantas coisas, coisas que nem eu acreditava antes, mas agora não importa se eu acredito ou não, elas existem. Mas eu vou deixar uma mensagem para vocês das escrituras, que eu amo ainda, tá? Certa vez, gente, o rei Davi, aquele que fundou a religião judaica, aonde o pessoal usa a estrela de Davi, ele tinha 16 anos, ele era pastor de ovelha. Quando ele foi chamado para ser rei de Israel, que ele foi ungido, o pai dele não chamou ele, porque ele era ruivo, pequeno, bonito e cuidava das ovelhas lá no fundo do quintal. Coisa de feminino, gente. Entendeu? E os irmãos dele mais velhos, que eram bonitos e valentes de guerra, quando Samuel foi lá ungir ele, o pai dele pôs só os irmãos mais velhos. Aí Deus falou para ele: não atenta à imagem do homem, porque eu, o Senhor, não vê a imagem, mas vê o coração. Aí Samuel disse: tem outro filho seu, vai buscar ele. Olha o que é o dom da clarividência, da profecia. Ah, eu tenho um ruivo, tá lá no fundo. Vai buscar ele lá. Foi lá, buscou, trouxe ele, derrubou azeite sobre ele. E de repente, ele foi movido e foi parar lá no exército de Saul, quando um gigante, gente, presta atenção na mensagem, onde eu vou chegar, vocês já estão caindo bem dos seus aí. Quando o gigante Golias desafiou Israel, porque naquela época a consciência deles era que Deus era com eles na guerra, mas naquela época, tá, gente? Jesus trouxe consciência crística de luz, mas naquela época a consciência deles era que Deus era com eles na guerra para dar a vitória do território dos inimigos. Aí o Golias desafiou todo o exército de Saul e não tinha um valente e nem o rei Saul que era ousado em enfrentar um homem de quase 3,5 metros de altura daquela época. Aí Davi, ele foi levar comida para os irmãos, que era parte do exército de Saul. E quando ele levou comida, gente, ele ouviu Golias zombando de Deus e do povo. E Saul resolveu, ele, por falta de coragem também, que ele era o rei, falou assim: ó, gente, eu vou dar um prêmio, vou dar minha mão da minha filha em casamento, a mais velha, Mical, e vou dar ouros e pratas e muitas ferramentas para vocês, para quem desafiar Golias e vencer. Mas ninguém apareceu. Quando Davi viu isso, ele viu uma oportunidade. É você usar os desafios para você crescer. Escutem aí, já está acabando. Quando Davi escutou aquilo, ele foi lá falar com o Saul. Aí os irmãos dele: o que você está fazendo aqui, enxeretando? Tentaram te parar? Tentaram silenciar vocês na hora que vocês resolveram ter uma atitude? Continua, porque Davi continuou, eu continuei, Elaine continuou. Vou só concluir a história. Quando Davi foi falar com o Saul, Saul deu as melhores armaduras para Davi.
deu o melhor capacete, a melhor escudo e espada. Só que Davi era um jovem de 16 anos, rançoso. E ele não aguentou. Aí todo mundo riu dele. Não é possível, esse cara não aguenta nem. Como que ele vai desafiar? Aí ele falou assim, ó. Ele vem com armas, mas eu vou em nome do Senhor dos Exércitos. Quando ele chegou perto de Golias, Golias riu. O que, que é isso? Por acaso eu sou um cão para você vir com pedras e pau sobre mim? Aí Saul foi lá e falou para ele, meu filho, é melhor você não ir. É melhor você, porque você não aguenta nem com as armaduras. Aí Davi, olha o que a experiência faz, gente. Davi virou para Saul e disse para Saul assim, meu rei, olha a humildade. Lembrando que ele já tinha sido ungido para ser o futuro rei de Israel, no lugar de Saul. Eu estava apacentando as ovelhas de meu pai, e de repente apareceu um filhote de leão. E ele arrebatou uma das ovelhas do meu pai. E eu pulei para cima daquele leão. E eu resgatei a ovelha e matei o leão. Na outra semana, eu fui apacentar as ovelhas do meu pai. Veio um urso. E o urso partiu para cima da ovelha. E eu deixei as outras manadas. E parti para cima daquele urso. E rasguei o urso no meio. E salvei aquela ovelha da boca do urso. Se Deus me deu vitória sobre o urso e sobre o leão, quem é este incircunciso para desafiar o exército de Deus vivo? Qual é a lição que empresta a mensagem que eu deixo para vocês? Muitas mensagens. Uma delas, que Davi deu a vida por causa de uma ovelha. Ele estava preparado para ser rei sobre Israel, porque ele foi capaz de dar vida a uma ovelha. Qual é a escolha que vocês estão fazendo hoje que vão refletir nos seus futuros? É a escolha que a Eliane fez e hoje ela está aí. E hoje você, ela pode, você também pode muito mais. E isso é só o começo, viu, Eliane? Que lindo. Isso é só o começo para você. Porque grandes coisas estão por vir para nós. Deus te abençoe. Que lindo. Muita gratidão, William. Que honra falar com você. Que exemplo para o mundo você é. Que lição que você nos apresentou aqui. Imagina eu aqui como treinadora. Ouvir tudo que você disse. Você não tem noção do que eu estou sentindo. Do orgulho que eu tenho em olhar para você. Do homem que você se tornou. Da consciência que você representa para o mundo nesse momento. Muitas coisas eu me vejo em você falando com a minha linguagem, como se fosse uma versão de Elaine aí. Eu sou o William. Eu percebi. Só que eu que estou falando é o William. Opa, é o William. Eu achei que fosse eu lá no William. Como assim, Elaine? Tá ficando maluca? Ou seja, meu coração vibra de orgulho aqui. Orgulho por ser meu aluno. Orgulho de ver um arquétipo do William que se tornou como exemplo para o mundo. Ouvir a história que você falou a teu respeito, as curas que você fez. Eu acho que é um tapa na cara de muita gente que está aqui nos assistindo. No sentido de reclamar sobre outras circunstâncias muito mais favorável, mas nós sabemos que isso não existe, é apenas uma metáfora. Mas mais do que isso, William, a tua consciência nesse momento está muito clara de qual que é teu local no mundo, teu lugar no mundo e o quanto você, nesse momento, veio para trabalhar para a luz com toda essa consciência, despertar e transformando aí as pessoas com o exemplo de quem você se tornou. Me enche de orgulho ouvir você, me enche de orgulho mesmo por ser a treinadora que te guiou para esse despertar tão grande, porque eu sei também quantas pessoas nessa noite foram impactadas com a tua vida, com quem você se tornou, com quem você era, com quem você é hoje. Eu sei o quanto você trouxe a todos nós um sentimento de ter valido a vida, valido a pena acordar de manhã e saber que todos vamos dormir diferente. Você nos trouxe esperança, nos trouxe credibilidade, nos trouxe confiança de um mundo melhor, que tudo depende apenas da gente. Uma coisa é eu falar, uma coisa é você.
Uma coisa é você ter falado da forma como você falou, com esse brilho, com essa empolgação, com esse olho vibrando, esse olho brilhando, a frequência que você está, o amor que reverbera da tua vida, das tuas histórias, que impactou, atingiu todos nós, né? Estamos aqui transbordados de amor através da tua luz. Muita gratidão. E ao poder da palavra, nesse momento você falando aí, subiu um calor da planta dos meus pés ao alto da minha cabeça. Eu estou pegando fogo aqui, eu estou quente. Eu tenho Lindo. certeza que eu e você, nesse momento, os mesmos mentores de luz que guia você, está aqui comigo agora. Nós estamos conectados. É, lindo. Ferir você é me ferir. Exaltar você é me exaltar. Somos um, membros do mesmo corpo, que é a família humana. Não é porque, viu, para vocês que estão aí, gente, sente às vezes diminuído, igual a você que fez a pergunta, Telane, como que eu faço para ser igual a você? Frequência, aciona. E outra, deixa eu te falar uma coisa para você. Você é igual a Elane. Você não é diferente dela. Por quê? Porque você está conectado ao corpo de Cristo, à consciência crística. Não é porque a orelha não é olho, nem por isso deixa de ser do corpo. Se tudo o corpo fosse orelha, onde estariam os olhos e o nariz? Pode a mão dizer para o pé, não precisamos de ti? Tá entendendo, gente? Estão caindo na ficha de vocês? Tudo tem uma coisa no mundo, no seu devido lugar. Por isso que eu não julgo hoje. Lá na cadeia eles gostavam de julgar estuprador. Eu não julgo, porque eu já entendi que Deus está no estuprador, como na pessoa estuprada. Ele está falando com o mundo que o mundo está doente, precisa de cura. E a cura começa em mim, em você, e eu tenho certeza que não é julgando, é amando. Que lindo. Amém. O tempo todo. E você vai ver o mundo se transformar sem força e sem violência. É pelo Espírito. Está escrito. William, muita gratidão. Que o meu amor possa chegar até aí, possa te abraçar, te encher de beijo, de abraço, com muita gratidão pela noite de hoje. Obrigada por me proporcionar o que eu estou sentindo aqui. Gratidão pelo presente que você me deu. Já sabia que era linda a tua história, mas não imaginava que era muito mais do que chegou até a gente aqui. Gratidão pela noite de hoje. Eu confesso que eu vou dormir um ser humano melhor do que a Helene que acordou. E eu quero com que você possa guardar isso para o resto da tua vida. O quanto você validou, o quanto você carimbou, o quanto você presenteou a mim, com a tua história. Eu com certeza vou dormir diferente da Elaine que acordou, graças a você, a quem você é hoje, ao ser humano lindo que você é, ao presente que você nos deu. Eu não tenho palavras que possam tentar colocar o que eu estou sentindo de tanto orgulho de quem você é nesse momento, quem você se tornou, e saber que em algum nível eu faço parte desse conhecimento todo que tocou teu coração e a consciência que você hoje presenteia ao mundo, o homem que você se tornou. Gratidão de luz. Obrigada. Obrigada pelo presente que você me deu. E eu quero com que você guarde isso no teu coração, o dia que eu olhei nos teus olhos e eu falei isso tudo para você, porque eu tenho certeza que significa muito, com tudo que você aprendeu, toda a dedicação que você teve nos últimos meses e o sentimento de o quanto valeu a pena cada linha lida, cada técnica feita, cada vídeo assistido e a vida, essa leveza, essa liberdade vibrando no teu coração. Eu sou livre. Eu sou livre, não há dinheiro que pague. Isso é ganhar na Mega Sena. É você ser livre e poder falar o que você está sentindo, vivendo a vida que você está sentindo, com as coisas harmoniosas ao teu redor, mesmo com a história que você tem. Ser respeitado, ser admirado. Quem diria? Você é um tapa na cara da sociedade. E aquilo que eu falo aqui o tempo todo, não importa o que a pessoa fez, ela pode ter matado se fosse o caso. Ela tem o direito de pagar pelos erros dela, ter uma nova consciência, transformar a vida dela, transmutar a vida dela, porque Jesus morreu na cruz para nos livrar dos nossos pecados. Então todo mundo pode recomeçar, todo mundo tem o direito de recomeçar, independente dos erros que cometeu.
desde que não cometa de novo e transforme a sua vida, utilizando toda a sua mudança em benefício de algo maior. Você nos presenteia exatamente com isso no dia de hoje. Muito obrigada pela tua existência. Amo você. Um beijo, William. Beijo. Te amamos. Um beijo. Eu amo vocês também. Lindão.